alto. Beleza, eu sou a lenda. Beleza, eu sou a lenda. Mais alto, mais alto. O filho que ele dorme, menino. Espera lá, depois eu vou. O filho que dorme, menino. Tá. Não gostou. Então, o que você disse? Não, mais alto. Beleza, sou a lenda. A lenda, mano. A lenda. Não, menino.